Eu enxerguei essa casa aqui com outro olhar, Bruna. Mas foi um olhar apaixonante, assim. Sabe quando te apaixona por um carro novo, por uma roupa nova, por um anel, por uma joia, pela casa? Eu me apaixonei pela casa. Depois que eu comecei a trabalhar com as energias da minha casa, né? Tipo, ativar, movimentar, mexer, sentir. Eu comecei a ver tantas coisas depois que eu comecei a aplicar o Feng Shui aqui em casa. E outra coisa, eu enxerguei essa casa aqui com outro olhar, Bruna. Mas foi um olhar apaixonante, assim. Sabe quando te apaixona por um carro novo, por uma roupa nova, por um anel, por uma joia, pela casa? Eu me apaixonei pela casa. Eu estava tão apaixonada, eu estava tão flutuando assim, com a energia boa da casa, para te ter ideia. Numa noite aí de churrasco com um amigo e tal, o amigo conversando com meu esposo, eu conversando com ele, eu disse para ele falando que se sentia bem aqui em casa, que dava para perceber. Ele disse: "Nossa, eu percebi, o Guilherme tá diferente, tá. O olhar dele tá brilhando, tá. Ele tá com a cabeça erguida, tá claro, tá nítido, assim, que dá para perceber a mudança. Entendeu? E a tua casa é gostosa. Eu tô sempre aqui porque eu gosto, não sei o quê."